Galera, tudo bom? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqueles que não me conhecem, eu sou o Diego Bezerra. Estou passando aqui hoje rapidamente para mostrar para vocês como é que se faz um Factor Reset no Yamaha Montage, tá bom? De uma forma bem prática, vamos dar um exit aqui, vamos entrar em Utility, vamos até a barra inferior System e vamos clicar aqui em Inicialização ao Data. Lembrando que nós também podemos inicializar somente o banco de user, tá? Mas o que vamos fazer aqui nesse vídeo é inicializar ao data. Então, simplesmente clicando em inicializar, ele pergunta aqui se eu quero inicializar os user saves e tudo mais, né? Então, vamos dar inicializar e vamos aguardar o término do procedimento. Lembrando que essas operações elas podem demorar um tempinho e é bom, sempre que você for fazer essa inicialização, que você tenha um backup em mãos. Não simplesmente só o backup geral do teclado, como um User Bank Backup, tá? O backup dos timbres de usuários, das suas livrarias. Então é sempre recomendado. Então, feito isso, eu já tenho basicamente o teclado 100% inicializado. Vocês podem ver clicando em Category Search, né? Clicando aqui em banco. Eu só tenho agora os timbres, né? As pastas, né? Basicamente tudo que é de fábrica, tá? Não tem mais nada de usuário aqui no Yamaha Montage ou Yamaha Mod X também, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado dessa dica. É claro que é um procedimento extremamente fácil, né? Nem coloco talvez como uma dica, é mais para aqueles que não tenham o conhecimento saber como faz. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo e forte abraço. Fiquem todos com Deus.